Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play. Que bom poder encontrar você aí preparadinho, né, esperando o programa A Bíblia no Meu Dia a Dia para junto comigo fazer o estudo da palavra. Você que está chegando agora, você que está chegando, né, você que de repente pela primeira vez nos acompanha, você tem a oportunidade de estudar a palavra de Deus e ouvir a sua voz e aí ter a orientação, saber por onde ir, como prosseguir, de que jeito. Vamos juntos? Hoje nós vamos estudar o livro de Ester. Estamos no Antigo Testamento, não é? E vamos começar o livro de Ester. Então pegue a sua Bíblia, pegue seu caderno, sua caneta, sua reguinha, se possível sente, né? Para que você, junto comigo, faça o estudo da Palavra de Deus. Estamos começando a Bíblia no Meu Dia a Dia. Vamos juntos, né, invocar a luz, os dons do Espírito Santo, para que possamos realmente entender a palavra, ouvirmos a voz de Deus. Vamos juntos? Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pedimos a Ti, Espírito Santo, a Tua luz, a Tua ciência, os Teus dons. Toca, Espírito Santo, sobre a nossa mente, os nossos pensamentos, a nossa inteligência, para que cada um de nós possamos entender a palavra do Senhor, discernir, que toda a nossa atenção agora se volte para a palavra do Senhor, que nós possamos, por esse momento, esquecer as nossas preocupações, tantos afazeres nesse dia, mas possamos focar aqui, para que possamos realmente produzir frutos no nosso coração, no nosso dia a dia. Obrigada, Senhor, pela Tua palavra, que nos conduz, nos cura e nos salva. Amém. Vamos então pegar o livro de Ester. Começamos hoje com Ester, tá bom? Já estudamos Ruth, né? E agora vamos para Ester no Antigo Testamento. É claro que o Antigo Testamento conta a história do povo de Deus, mas antes de Jesus nascer, morrer e ressuscitar. Então, quando nós lemos e estudamos o Antigo Testamento, é importante termos o nosso olhar voltado para o Novo. Até porque no Antigo, vemos muitas confusões, muitas brigas, muitas injustiças. E onde está Deus em tudo isso? É quando a gente olha para o Novo Testamento, tá bom? Mas tem alguém para nos ajudar ainda mais a nos contextualizar no que vamos ler e estudar. É o Denis Duarte, que vai falar para nós, né, Denis? Em que contexto o livro de Ester foi escrito? Olá, Renata. Vamos começar um novo livro. É sempre muito bom começarmos um estudo de um novo livro das Sagradas Escrituras. Continuando nos estudos dessas mulheres fortes da Sagrada Escritura. Agora vamos para o livro de Ester, não é verdade? Coisa boa. O livro de Ester é muito bacana, porque Ester é uma figura muito importante. O contexto em que se dá as histórias que acontecem no livro de Ester são a respeito de como, a grande dúvida é como uma pessoa pode se manter fiel a Deus estando num país estrangeiro, no caso específico, como um judeu ou uma judia, que é o caso de Ester, pode se manter fiel estando longe dos seus, daqueles que acreditam na mesma coisa que ela. Afinal, era um grupo menor de judeus ali naquele território estrangeiro. E o livro de Ester, através dos atos dessa mulher, nos mostram que não é para fugirmos das responsabilidades. Ester é uma mulher que arregaça as mangas. Ela mostra que para preservar a sua identidade, especialmente a sua identidade religiosa, ela não pode se esconder. Pelo contrário, naquele lugar em que ela está, ela tem que arregaçar as mangas e assumir as responsabilidades, assumir o seu lugar e se envolver com as pessoas, para inclusive dar o testemunho daquilo no que ela acredita. Isso é bonito, porque isso fala diretamente para nós. Você, acredito eu, que tem uma identidade religiosa. Mas eu não sei quais os lugares que cada um de nós, cada um de vocês está inserido. Mas nós precisamos aprender
com Esther. Nós temos uma identidade religiosa e nós precisamos dar testemunho nesse mundo, assumir o nosso lugar, assumir as nossas responsabilidades. Afinal de contas, como nos orienta a Igreja Católica, nós leigos somos a linha de frente da Igreja na sociedade. Muito obrigada, Denis. Muito obrigada por nos ajudar a entendermos. É tão bom, né, a gente contarmos com a ação do Espírito Santo, mas também com a nossa inteligência. Deus nos fez humanos. Ele nos deu uma inteligência e por isso é importante também entendermos, não só sentirmos, discernirmos, mas quando junta o humano e o sobrenatural, a fé e a razão, nós ficamos completos e aí Deus pode nos dar o equilíbrio. Obrigada, Denis. Vamos lá, minha gente, então, livro de Esther, capítulo 1. Vamos lá. Situação, sonho de Mardoqueu. Foi no tempo de Assuero, que reinou desde a Índia até a Etiópia, 127 províncias. No segundo ano do reinado de Artaxerxes, o grande rei, no primeiro dia do mês de Nisan, Mardoqueu, filho de Jair, filho de Semei, filho de Cis, da tribo de Benjamim, que servia na corte real, teve um sonho. O sonho foi este. E olha, minha gente, é interessante que ao ler a palavra, você vá, usando da inteligência também, agora comece a imaginar. Use da imaginação, da inteligência. Nós vamos ler e vamos imaginando, né, o que aconteceu. E olha o que aconteceu nesse sonho. O sonho foi este. Apareceram vozes e tumulto, trovões e terremotos e uma grande perturbação sobre a terra. De repente avançaram enormes dragões, preparados ambos para atacar. Sua luta ficou encarniçada e eles começaram a vencer. Reuniram-se as nações num dia tenebroso e triste, e houve uma grande perturbação entre os habitantes da terra. Temendo a destruição, clamaram para Deus. Do som do seu clamor surgiu uma pequena fonte que se tornou um imenso rio e redundou num grande mar. Eu quero dar uma paradinha aqui, porque aqui diz assim, ó. Temendo a destruição, clamaram para Deus. Isso aqui, ó, gente, para nós é tão importante. Clamaram para Deus. Temendo a destruição, clamaram para Deus. Eu vou grifar, porque é claro, tem um destaque para mim. Dispensa comentários, eu imagino que você está entendendo. Temendo a destruição, clamaram para Deus. Do som do seu clamor surgiu uma pequena fonte. O nosso clamor nunca fica sem Deus ouvir, né? Quero grifar de vermelho, porque para mim isso aqui surge como promessa de Deus. Do som de seu clamor surgiu uma pequena fonte que se tornou um imenso rio e redundou um grande mar. A luz e o sol apareceram. Os humildes foram exaltados e acabaram como nobres. Os humildes foram exaltados e acabaram como nobres. Tendo tido esse sonho, Mardoqueu, ao levantar-se do leito, refletiu sobre o que Deus quereria fazer. Fixou o sonho em sua mente até que fosse revelado. Depois de ter ocupado o trono do seu reino na cidade de Susa, no terceiro ano do seu império, o rei ofereceu um grande banquete a todos os príncipes e servidores, os mais poderosos entre os persas e os medos, os nobres e prefeitos da província. Ele o fez com intenção de mostrar-lhes a riqueza da glória do seu reino e o esplendor e a magnificência da sua grandeza. Isso durante muito tempo, a saber, 180 dias. Tendo-se completado os dias do banquete, ele convidou a todo o povo que se achava em Susa, do maior ao menor. E durante 7 dias mandou que se realizasse outro banquete no vestíbulo, no jardim do palácio real. Estendiam-se por toda parte cortinas de linho e de musselina e de jacinto, sustentadas
por cordões de linho e de púrpura, que se inseriam em círculos de prata e se apoiavam em colunas de mármore. Haviam também divãs de ouro e de prata, alinhados sobre o pavimento calçado com pedras de esmeralda e pátrio e outras de várias cores. Os convidados bebiam em copos de ouro de forma e tamanho diferentes. Também o vinho, de acordo com a magnificência real, era servido com abundância e de qualidade. Mas ninguém era obrigado a beber, pois o rei havia determinado a todos os superintendentes do palácio que agissem de acordo com a vontade de cada um. Gente, que história, hein? Quanto luxo, né? Quanta ostentação, diríamos nos dias de hoje, né? E aí eu fico pensando assim, né? O que que Deus quer falar para nós hoje com essa palavra? A gente corre o risco de julgar, né? Você vê, primeiro comentário meu já foi, quanto luxo, quanto ostentação. Já olhando aquele povo, com maldade posso dizer, posso te confessar porque eu sou gente como você. É importante nós olharmos sempre para nós em primeiro lugar, nesse sentido. Nós, você e eu, estamos vivendo com simplicidade? Porque a palavra aqui diz para mim e diz para você também que os humildes Deus exalta. A palavra diz também que quando nós clamamos, Ele nos atende. A palavra diz também para nós que diante de uma situação, clamemos ao Senhor. Enfim, são tantas mensagens que nós podemos tirar. O programa, ele tem um tempo para encerrar, mas a palavra de Deus, por isso que é importante você ter a Bíblia aí na sua casa. Você pode continuar fazendo o seu estudo, né? Pegar de novo mais tarde e continuar. Mas, junto com você, eu quero registrar aqui a mensagem de Deus. Quero ser uma mulher que clama sempre ao Senhor, diante de todas as situações, para que Ele, como sempre, não fique surdo à minha voz. Tá bom? Vou ficando por aqui, mas como eu disse, a palavra de Deus continua à sua disposição para que você a estude e produza muitos frutos. Um beijo no coração, até o próximo programa. Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play.